não tivesse teimado com o médico, essa hora a gente já tava lá. Helicóptero pousando no meio do pasto. Imagina a confusão que não ia dar. Fora o susto que teu pai ia levar. Você devia ter ligado pra ele avisando, Zeca. Ele vai saber quando eu chegar. Você vai matar ele do coração, isso sim. Ele é forte, Bill. Ele é forte. Forte, forte. Me faz um favor, Terence. Fala. Toca o meu berrante. Quando ele estiver chegando. Tocar o seu... Olha, Dias. Você vai me pedir isso agora? Faz ele soar bonito, peão. Que é pra esse povo todo saber que a comitiva do Fio do Demo tá voltando. Tá voltando pela última vez. Você ainda pode tocar o seu berrante, peão. Pra quê, peão? Me diz. Pra quê? Não se mata a sede de viver. O futuro nunca vai ter fim. Nem que seja o sonho dos poetas, tudo aquilo que restou pra mim e que me conduz. De repente vem uma canção qualquer e logo nos seduz. E a verdade que ninguém podia ver surge a olhos nus. O que aconteceu, Bião? Pediu pra tocar o berrante quando a gente estiver chegando. Tudo é como a gente quer. Ah, eu te acho. Esse mundo. Tô com um nó apertando a garganta aqui. Não sei se eu vou conseguir, não. Todos os valores. Ficou aqui, sonhando acordado com alguém que nem sabe que eu existo. Sou mesmo uma boba. Imagina, o sujeito que estudou fora vai ficar se preocupando comigo. Ele deve ter alguém lá esperando por ele. Sou mesmo uma boba. Vocês... Tem carta branca pra ir lá pro Rio de Janeiro. Eu só espero vocês não esquecer que eu não sou pai de peão e nem tô nadando em dinheiro, né? O senhor pode ficar tranquilo, seu prefeito. A gente não vai jogar seu dinheiro pela janela. Eu acho bom, viu? É. E... Tem mais uma coisa, viu, seu Otávio? Pode falar. A Maria Rosa me pediu pra ir com vocês lá pro Rio de Janeiro. O senhor não precisa me dar explicações, seu prefeito. Eu entendo perfeitamente a sua posição. É, eu tenho muita confiança na educação que nós demos à nossa filha, não claro, sabe? Claro, claro. É, não fosse assim, ela não teria morado 5 anos sozinha lá naquele Rio de Janeiro, né? Claro. Por isso também a gente deixou ela aí com vocês lá pro Rio de Janeiro. Ela vai ser os meus olhos e a minha voz com vocês lá no Rio de Janeiro. Puxa vida, seu prefeito, eu fico lisonjeado com a sua confiança. Eu espero que o senhor tenha muito respeito pela minha filha, viu? Não precisa nem dizer, seu prefeito. Pelo fato dela ter morado 5 anos sozinha, é que minha filha é uma moça de família, viu? Pelo amor de Deus, seu prefeito. A gente sabe disso. Vou ter que ter uma briga dos diachos com a minha mulher. Pra poder deixar a Maria Rosa com vocês, eu espero não me arrepender disso mais tarde. Você tá me entendendo, seu Otávio? Pode ficar descansado, seu prefeito, que a sua filha vai voltar pra casa sem salva. Eu lhe dou minha palavra de honra e eu tô falando pelo Ricardo também. Eu acho bom, viu? Eu acho bom. Pode ficar tranquilo. Vocês dois ficaram malucos. Onde é que já se viu você viajando sozinha com esses dois? Mãe, é uma viagem de negócio como outra qualquer. Para de fazer drama. Esse povo vai falar o diabo do você, Maria Rosa. Esse povo não paga as minhas contas, mãe. Mas não tem cabimento.
Não tem cabimento uma moça de família viajar com dois moços que a gente nem conhece direito. Seria pior se eu estivesse viajando com um só, seria? Você vai ficar falada na cidade, Maria Rosa. Ótimo. Oh, mano. Eu não sou nenhuma boba, não. Eu sei me cuidar. O problema não é esse, minha filha. É a falação. Mas a senhora acha mesmo que eu vou deixar de viver minha vida por causa de um bando de gente que não tem o que fazer? Ô, dona Aurora, tenha santa paciência. Dá um sorrisinho pra mim. É uma judia sem tamanho. Eu não merecia ter vencido. Só peço a Deus que isso tudo seja um pesadelo, Pio. Logo agora que ele tem encontrado o amor da vida dele. Me lembra disso, Pio. Me lembra disso. Então, tudo certo? Tudo certo. Acabei de pegar as passagens com o prefeito. As malas estão prontas. Acho que agora a gente já pode viajar. Vamos ter que esperar a Maria Rosa. O prefeito deixou ali com a gente. Sozinha? Não, Aninha. Comigo e com o Ricardo. A senhora ouviu isso, vó? Ouvi, ouvi. Esse mundo tá mesmo perdido. Aninha, gente, não é nenhum depravado. Ela vai dormir no mesmo hotel que vocês? Vai, Aninha. No mesmo hotel. Mas não no mesmo quarto. Você ficou maluco, Norberto? Só pode ser. Deixar ela viajar sozinha com esses dois. A gente nem conhece eles direito. Aí eles já provaram que são gente decente, Aurora. Depois eles são amigos do fio do seu Lotério, né? Ah, grande coisa. Eles estão levando uma dinheirama preta pra comprar equipamento pra rádio lá no Rio de Janeiro. E a nossa filha vai junto pra ficar de olho neles. É? Uhum. E quem é que vai ficar de olho nela? Eu posso saber? Ô, mãe, eu já sou bem grandinha, né? Eu sei me cuidar. Você tá assanhada pra viajar com esses dois. Ô, mãe, eu sempre tive minha cabeça no lugar e eu pretendo continuar com ela no mesmo lugar. Sossega, dona Aurora. Eu te acho, pai. Eu só quero ver a falação que vai ser nessa cidade. Ô, mãe. Se importe menos com o que os outros falam e mais com o que eu faço. Vai ser melhor pra mim e pra senhora. Ó. A sua filha tem razão, viu? É, a sua filha tem razão. Você e ela são a corda e a caçamba. Ah, aqui, ó. Vamos deixar de converseira mole, senão eles vão perder o ônibus. O Otávio já levou as passagens com ele. Vocês vão até Cuiabá e lá vocês apanham um avião pro Rio de Janeiro. Vai, tá bora. Certo, pai. Então. Você vai me dando notícia no caminho, né? Claro. Então, você vai com Deus, minha filha. E muito juízo, hein? Muito juízo. Ué. Pode deixar, mãe. Pode deixar. Vamos. Né? Vamos. Puxa. Oh, você tá esquecendo as coisas, Norberto. Tá vendo? Ai, meu Deus do céu. Vamos? Vem. Ah, gente, parece enterro, alegria. É, eu até vou casar com o ar-condicionado no avião, tá curtindo. Ai, meu Deus do céu. Você comprou a balinha? Comprei, pai. Vamos pegar a boca seca. Beijo, mãe. Para com essa. Vai, entra no carro logo, nós estamos atrasados. Você pensou bem no que você está fazendo? Eu não vou querer ouvir queixa depois, hein? Olha aqui, a nossa filha tem bastante juízo. Você sossega, mulher. Gerardo vai ficar por conta quando souber que ela viajou sozinha com esses dois. Eu posso saber o que é que o Geraldo tem a ver com a vida da nossa filha? Hã? Tem, que ele gosta dela e é o melhor partido da cidade. Mas eu não gosto nem um pouco desse sujeitinho e a sua filha também não, tá? E se ele resolver encrencar com qualquer um desses dois meninos, ele vai se ver comigo, você avisa ele. Desamarra essa tromba e eu vou indo lá.
Tá tudo bem? Tá. Não tô acreditando nisso. Não tô acreditando nisso. Diabo de uma fica. Você não podia ter me abandonado. Podia. Foi o que o senhor disse? Nada. Não disse nada. Falta pouco pra nós chegar. É, falta pouco. Tô aqui pensando como é que o pai dele vai reagir quando vê ele assim, Terence. Não sei, Zé Camilo. Não consigo nem imaginar. A gente devia ter avisado ele. O Zeca não quis. O povo vai tomar um susto que só vendo, Terence. Vontade dele. Não tive como contrariar. Cara, eu não me conformo de ter caído daquele jeito, Terence. E eu? E eu, Zé Camilo? Já vi ele montar touro muito mais bravo que aquele... Maldito, nunca aconteceu nada. E o diabo abandonou ele. Fala bobagem. Fala bobagem. Esse jeito acostumado a montar que nem ele, peão. Cair daquela forma. Ah, não tem outra explicação. Onde é que tá tua filha, Zé? Deve estar lá na varanda, patrão. Fazendo o quê? Cara, como é que eu vou saber? É que ela passa a estar toda na varanda. Desde que o Zeca partiu em comitiva. E o que que tem isso? Tem que ela tá sofrendo. À toa. Esperando aquele maluco voltar. O cara tem uma que gosta dele. Vai levar essa vida. Como ela tá levando? Ai, que ameaça tonta tá levando. Os dois foram criados como se fossem irmãos, Eva. Mas não são? É, não são. Mas é como se fosse, né? É. Você criou o Zeca como se fosse seu filho. E eu criei ela como se fosse minha filha. Onde é que o senhor tá querendo chegar aí com essa conversa? Esse amor dela pelo Zeca não vai dar em lugar nenhum. Ele nunca vai pensar nela desse jeito. A não ser como irmã. Você conhece bem o Zeca. Uma palma na minha mão. Então, você entendeu onde é que eu tô querendo chegar? Seu filho é doutor formado. E se um dia ele casar, ele vai casar com a moça estudada assim que nem ele. Não vai casar com a moça que é caipira chucra que nem minha filha. Zeca. Não distorce as coisas. Não era disso que eu tava falando. Era isso, ó. Eu só tava pensando quando puxou essa conversa. Sua filha podia ter estudado como meu filho se você tivesse deixado ela se desgarrar da barra da tua saia. Ai, que diacho, que é essa conversa aí que o senhor puxou agora, esse assunto? É que a tua filha tá lá. Tá lá na varanda, esperando aquele maluco voltar. É só isso. E será que aconteceu com ele pra ele não ter voltado ainda? Meu Deus do céu. Eu vou envelhecer nessa varanda de tanto esperar pelo peão doutor.
Vê se não me amola, Toby. Você fica aí sonhando acordada e ele nem lembra que você existe. Sai fora daqui, moleque. Anda. Anda, tizinho. Sai. Ele gosta de você como irmão, Rosa. E você vai ter de aceitar isso se não quiser sofrer à toa. Some daqui. Some daqui, moleque. Anda. Deixa em paz. Qualquer hora dessa, ele ainda vai aparecer aqui trazendo o amor da vida dele pelos braços. Ele nunca que vai gostar de ninguém como ele gosta de mim. Nunca, Toby. Ninguém nunca vai gostar dele como você gosta, Rosa. Mas ele vê você como irmã. Você não vai conseguir tirar isso do coração dele, por mais que você tente. Eu odeio você, moleque. Odeio. Melhor sofrer agora que depois. Ora, Josh! Será que ela vai com esses dois? Coitado Gerardo. Vai infartar quando souber. Aninha, os três desceram do carro do seu prefeito e embarcar juntinho no ônibus pra Cuiabá. É, eu sei. Ela veio aqui buscar isso com o pai dela. Como é que pode Dona Aurora e seu prefeito deixar ela viajar assim sozinha com os dois? Depois que eles deixaram ela morar sozinha no Rio de Janeiro, vocês acham que eles ainda podem com a vida dela? O seu capeta me disse que ela embarcou junto com os dois no ônibus que ia lá pra Cuiabá. Ah, não me digam. E seu prefeito deixou? Ora, mas se foi ele que levou as interrodoviárias, meu Deus. Aqui, vamos falar a verdade. Uma moça que morou tantos anos sozinha lá no Rio de Janeiro só sabe cuidar da própria vida, não sabe, não é? É, mas daí viajar sozinha com dois sujeitos que ninguém conhece direito... Seu prefeito não deve estar muito preocupado com a reputação dela, não. Porque esse povo aí dessa cidade vai falar o diabo, seu Zé. Ah, mas esse povo vai falar. Aqui. Fica pra nós. E ela sempre foi assim, meio avançadinha, né? É, pensando bem, ela nunca se pareceu muito com as moças daqui da cidade, não. E que o seu prefeito não me ouça, mas ela sempre foi moderninha demais, assim, pros padrões da nossa cidade, né, meu? E que ela faz com o pobre do Geraldo? E que arrasta o trem por causa dela, meu Deus? Aliás, por falar nisso, alguém já contou essa novidade aí pra ele? Que ela embarcou no mesmo carro que os dois. Verdade, Jacira. E que os dois vão dormir no mesmo quarto de hotel, que é pra economizar. Ai, meu Deus, mas não me diga uma coisa dessas, mulher. E eu tô achando que com essa conversa já tá indo longe demais, é? Se vocês já pegaram tudo que tinham que pegar, então, boa nascer. Boa nascer pra você. Ei, seu Dudu, não fica dando trela pra essas putriqueiras, é? Meu estabelecimento aqui não é lugar de fofoca. Capite? Capite. Eco. Ih, seu Bertone hoje tá. Hoje ele tá que tá. Benção, Padre Bento. Benção, Padre Bento. Benção, Padre Bento. Benção, Padre Bento. Deus abençoe a vocês todas. Padre Bento já tá sabendo da novidade? Que novidade? A filha do seu prefeito, padre. E o que é que tem ela? Tem que ela viajou. Sozinha, padre, pro Rio de Janeiro, junto com o Otávio e com o Ricardo. E o que é que tem isso? Até que ela é moça, né, padre? Eu sei que ela é moça. Aliás, uma moça com bastante juízo. Quero só ver o juízo quando a tentação bater, padre. É, estão dizendo que seu prefeito, pra economizar, colocou os três pra dormir junto. No mesmo quarto, padre. E quem inventou uma barbaridade dessas? Ah, mas é o povo que tá dizendo, padre. E quando esse povo fala... É um, e vocês não têm nada que ficar inventando histórias. Ah, meu Deus. Santa paciência. Santa paciência. Santa.
achei que seu pai fosse deixar você viajar com a gente. Eu sou uma moça ajuizada, Otávio. Meu pai sabe disso. Ele fez uma porção de recomendações a seu respeito. Ah, mas o seguro morreu de velho, meu cara. É sempre assim, tão segura de si. Eu aprendi a ser assim vivendo no Rio de Janeiro. Você nunca teve ninguém enquanto morou por lá? Não, eu tava mais preocupada em estudar mesmo. Mesmo assim? Eu ainda não encontrei o homem certo, Otávio. Se é isso que você quer saber. Que cara é essa agora? Posso saber? Carlinho, vó. Você tá assim emburrada desde que os dois saíram. Eu tô emburrado? É por causa que ela foi junto com eles? Ela não tinha nada que ter ido atrás deles, né? Você ouviu o que o seu prefeito falou. Ela foi cuidar dos interesses dele. Que interesse, vó? Por acaso ela entende alguma coisa de rádio? Quer saber? Isso não é problema meu. Ela não é minha filha, não é minha parenta, e nem eles. A senhora viu os modos dela no carro? Toda sanhada pra cima deles. Seu prefeito e a mulher dele perderam as rédeas dessa menina. Essa que é a verdade. Bem que podia ter ido com eles. O que foi que você disse? Que eu queria ter ido com eles, vó. Ficou maluca, menina? Imagina se eu ia deixar. Ué, o que que tem de mais? Tem que você não é filha de prefeito, você não é filha de fazendeiro rico nenhum. A única coisa que você tem pra oferecer é a tua pureza. E chega dessa conversa. Diabo é bonita, isso ela é. É, ela é bonita. Só que é filha do nosso sócio. Tá, já entendi. Aí. Tô preocupado com o peão, cara. Ele vai ficar pau da vida quando descobrir que a gente fez aquela sacanagem com o pai dele. Culpa não foi nossa. O prefeito é que não quis ele como sócio. É, a desculpa é muito boa. Eu não sei se vai colar. Vamos falar a verdade, vai. O pai do peão não precisava se enfiar nessa roubada com a gente. Roubada por quê, Otávio? Colocar uma rádio no ar não é a mesma coisa que colocar um sistema de alto-falante pra funcionar, Ricardo. É, mas em compensação a gente vai ganhar muito mais com a rádio do que com aquele bendito serviço de alto-falante. Essa vai ser uma outra etapa. Convencer o povo do paraíso que anunciar na rádio é um ótimo negócio. Sabendo o quê? Ah, sua amada embarcou já tarde pra Campo Grande. Cuiabá, Edith, Cuiabá. Ah, Campo Grande, Cuiabá, não vai. O que importa é que ela foi pra lá pra tomar um avião pro Rio de Janeiro. Me admira você, ainda não tá sabendo. É, ainda mais que ela não foi sozinha, né, mesmo? Foi ela, Carlos Otávio. Pra comprar os equipamentos pra rádio que seu prefeito quer montar. Foi.
Não, não. Não pode ser, não pode ser. Pois pode acreditar. Pode acreditar e pode esquecer ela, Gerardo. Ô, Gerardo, ela não vai voltar de lá do mesmo jeito que ela foi. É, dormindo no mesmo hotel que eles. É, isso se não estiver dormindo no mesmo quarto. Minha Nossa Senhora. Ai, não, eu mato esses dois. Olha, eu juro que eu mato esses dois. Eu sabia que ia dar falação. O que é que eles têm a ver com a vida da minha filha? O senhor pode me explicar? Não, prefeito, isso é gente que não tem mais o que fazer. Eu tinha avisado você, não tinha? Agora não se queixe. Perdão, também o que eles estão falando ou o que vão deixar de falar não tem a menor importância. O que interessa é que eles estão vindo para montar a Rádio do Paraíso. É, o senhor tem razão, né, padre? O senhor tem toda razão. Aliás, eu falei com os meninos a respeito da programação. Eles ficaram de me oferecer o horário das 6 horas da Ave Maria. Quer dizer, se o prefeito não se opuser. Não. Claro que não, né, padre? Graças a Deus. Deus lhe abençoe. A gente só tem que saber quem é que vai ser o patrocinador desse horário, não é? Vocês podem escrever o que eu estou falando, viu? Depois que essa rádio aí for pro ar, seu prefeito vai botar as manguinhas dele de fora. Vocês vão ver. Ora, se o senhor tivesse pulado na frente, tinha acontecido, né, seu Vadinho? Ah, o amigo botou os dois pra correr. Ah, minha gente, como é que eu posso bancar uma rádio se eu mal consigo tocar a minha farmácia com o que eu ganho? Vá, seu Vadinho, tá chorando de barriga cheia, vá. Seu Zé Lotério, que é seu Zé Lotério, pulou na frente e ficou falando sozinho, seu Bertone. Bem, isso é vero. Seu prefeito tirou ele da sociedade e ele não ficou nem um pouco satisfeito, né? Ainda mais que aqueles dois, maledeto era a mente do filho dele. Vamos falar a verdade que ele fez uma péssima troca, né? É, o seu prefeito mandou a filha dele junto com os dois lá pro Rio de Janeiro, gente. Pois é. Mas ele tinha que mandar alguém pra garantir que eles não iam fugir com o dinheiro dele. Como fizeram aqueles outros dois que tiveram aqui. Cara, todo mundo sabe que a filha do seu prefeito é uma moça direita e muito ajuizada. É, isso é mesmo. Todo mundo aqui na cidade sabe disso. Aí ela viajar junto com os dois lá pro Rio de Janeiro, isso não quer dizer nada, minha gente. É, foi uma viagem de negócio. Ninguém aqui pode dizer nada ao contrário, é? Vocês aí, pode parar com essa conversa, porque eu não tô mais me importando com ela. Finalmente você desistiu dela, Gerardo! Já não era sem tempo! Ela fez a escolha dela, seu capeta. E antes eu nada conheço. Porque ela não é minha namorada, nem é minha noiva e muito menos minha mulher, né? E tem outra. Seu prefeito, mas esses dois malandros aí, porque são dois malandros, né? Vão dar com os burros na água. Isso que é o que eu tô dizendo. Que aqui nessa cidade, ninguém vai gastar dinheiro anunciando nessa porcaria de rádio. Calma, Gerardo, calma. Lareira pra acender, um céu pra se olhar. E tudo está tranquilo por aqui. Você vai me vencer, eu vou me apaixonar. Não há mais o que decidir. Florzinha. Senhor, padrinho. O que você tá fazendo aí? Nada. Tava aqui à toa. Tá esperando aquele maluco voltar, né, mesmo? Você tá alimentando um amor impossível nesse seu coraçãozinho, minha filha. Eu não tô alimentando nada, não, padrinho. Ah, sim. Meus olhos estão dizendo. Teu jeito tá dizendo. Ah. Eu conversei com sua mãe sobre isso. Não quero ver você sofrendo às toa por causa dele. Mas a mãe não sabe de nada, não, padrinho. Eu não tô sofrendo por causa de ninguém. Entre você e o Zeca não pode haver nada. A não ser amor de irmão. Porque é assim que meu filho vê você. Como irmã. E é assim que eu vejo ele também. Como irmão.
Tá bom. Que seja assim. Não quero ver você sofrendo por causa daquele maluco. Dona Zé. Deixa aí. A senhora tá chorando? Me deixa quieta, Toby. Me deixa quieta. A Rosinha tá lá na varanda esperando o Zeca chegar. Ele é uma tonta. Seu Lotero tem razão. O patrão tava lá conversando com ela. Alguém me perguntou alguma coisa aqui, Toby. Ela tá sonhando com amor impossível. Impossível. Imagina se o moço estudado que nem ele ia querer casar com a... Desde que os dois eram pequenininhos. Que nem o amor da senhora pelo patrão, não é mesmo, dona Zefa? Você sai daqui! Sai daqui, seu filho! Sai daqui! Que diacho está acontecendo aqui? Esse negrinho de uma figa que me fartou a respeito! Tony! Volta aqui! Volta aqui, mulher! Zeca tá chegando, patrão. Graças a Deus. Graças a Deus. Não é ele. O diabo tá voltar. O que foi que eu fiz na minha vida, meu pai? O que foi que eu fiz?